Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Desculpa se o vídeo estiver baixo, com volume baixo, porque eu tô falando muito calminha, porque eu vim conversar com vocês sobre um assunto sério que aconteceu comigo e vocês estavam perguntando, então eu vim relatar pra vocês aqui nesse vídeo. Se inscreva aqui no canal se você é novo por aqui, olha os outros vídeos que estão bem legal. Deixa o like no vídeo que me ajuda bastante. Não esquece de comentar aí embaixo o que você acha. E eu peço a vocês que orem por mim, pelo meu baby Arthur, que a gente precisa muito das orações de vocês. Ou se vocês é católico, que reza, essas coisas assim, também preciso muito da ajuda de vocês em pedir a Deus para que cuide de mim e do meu bebê. Bom, vai lá no meu Instagram também, que vai estar passando por aqui ou aqui do lado, por aqui, vai estar passando aqui. Bom, tudo começou na quinta-feira. Eu acordei quinta-feira, 5 horas da manhã, pra ir fazer minha ultrassom do segundo trimestre. Eu fui, fiz a ultrassom bonitinho. Se eu conseguir colocar aqui o vídeo, eu vou colocar aqui pra vocês ouvirem o coraçãozinho dele e ver que ele tá bem formadinho já. Agora é o coração. Cabeça, os olhinhos aqui, o nariz e a boquinha. Isso foi quinta de manhãzinha. Eu fui 5 horas, cheguei lá, eram aqui umas 5h20 por aí, e fiquei esperando até darem as fichas. Eu fui a primeira, chegou muita gente lá, então ainda bem que eu fui cedo, eu fui a primeira. E aí eu fiz lá a ultrassom e tava tudo certo com o bebê e tal. Aí quando chegou meio-dia, eu tava com muita vontade de comer ovo frito. Só que eu já tinha comido um ovo cozido e não tinha me feito muito bem. Eu tava muito agoniada por causa do ovo que eu tinha comido, eu acho. Aí eu fui inventar de comer um ovo frito. Comi o ovo, assim, já eram as 2 horas. Não, 1h30 pra 2 horas, 2h30 da tarde. Não me lembro exatamente a hora da quinta-feira. Aí eu comecei a ficar assim na hora daquela novela da tarde, 4 horas ou 5 horas, sei lá. Aquela que nem entrou agora, Acordar Encantado. Eu tava assistindo e começou a me dar uma agonia na barriga. Eu falando que isso deveria ser por causa do ovo. Só que começou a doer minha barriga, assim, umas 6 horas, não, umas 5 horas, começou a doer minha barriga do lado direito. Só a barriga do lado direito. Aí eu peguei e vim pra cama, me deitei um pouco e começou a doer todo meu lado direito da costela, desse osso aqui, até aquele osso que fica no bumbum. Tava doendo tudo e o meu lado, só o lado direito da barriga. Não a barriga inteira, mas o lado direito todo dessas costelinhas aqui, ó. Abaixo dos seios, da costelinha, até embaixo na barriga. Aí isso foi na quinta-feira. Eu peguei, comi, jantei, né? E tomei meu banho, fiz o que eu faço toda noite. E vim dormir umas 8 horas, porque eu não tava aguentando de dor nas costas. Aí eu vim dormir e não tava aguentando a dor na barriga. Eu vim dormir pra ver se passava. Dormi, acordei à noite, como sempre, pra ir ao banheiro. Acordei à noite, como sempre, pra ir ao banheiro. E nada da dor passar. No outro dia de manhã, a dor tava muito, muito forte. Eu não podia nem topar assim na minha costela, que parecia que tinha fraturado um osso, que tinha quebrado um osso. Aí eu falando com a minha sogra pra ela sair do trabalho pra me levar, só que a patroa dela não liberou, nem no caso de urgência, a patroa dela não liberou. Aí eu chamei minha mãe, só que minha mãe cuida da minha avó, que é deficiente. Aí minha mãe deixou minha avó com meu primo e a mulher dele, e ela veio pra aqui pra me levar pro hospital. Que agora aqui no hospital daqui só pode acompanhar mulher, só pode ser acompanhada por mulher. Então meu marido não poderia ir. Aí quando a gente chegou lá, nós fomos na UPA, que fala o que é UPA, não sei onde vocês moram. E ele
O recepcionista que me atendeu perguntou o que eu tinha. Eu falei, dor do lado direito das costas e dor do lado direito da barriga. Aí ele falou, você é gestante? Eu falei, sim. Ele falou, você tem que ir no, aqui do lado, que é as coisas das gestantes, e que tem a UTI. Eu falei, tá bom. Cheguei lá, a mulher me atendeu super bem. E eu falou que eu tinha que mudar meu cartão do SUS, que tava como eu ainda tava morando em Minas, em Mato Grosso, eu tenho que mudar pro daqui. Eu falei, tá. Aí foi que ela pegou, fez lá a ficha tudo, eu assinei um monte de papel lá, de gestante lá, que era a minha primeira vez naquela pediatra, assinei um monte de coisa lá de gestante e fui encaminhada para a sala de pré-parto. E fui andando a pulso mesmo. O moço que tava me levando, que é pediatra também, eu acho, não sei. Sei lá, sei que ele que tava me levando, ele tava andando muito rápido. Eu, calma, moço, vai devagar que tá doendo. Ele falou, eita, desculpa. A gente foi devagar assim pelo portão e minha mãe foi pelo outro portão que é de acompanhante. E eu fui pelo portão que é da que tá precisando ser atendida. Chegando lá, ela pediu minha caderneta de gestante, pediu a última ultrassom. Eu falei, moça, eu fiz uma ultrassonografia na quinta, que isso foi na sexta ontem, hoje é sábado. Aí ela falou, pediu a minha ultrassom. Eu falei, moça, eu fiz a ultrassom ontem, só que eu só vou pegar na terça-feira. Ela, você não tem nenhuma? Eu falei, tenho do mês de dezembro, mas não tem foto do embrião nem nada. Ela falou, me dá que é só pra me ver as semanas e tudo mais e quantos. Se tava normal, o líquido amniótico. Acho que é assim. Aí ela falou. Eu falei, tá, dei a ela, dei meu cartão do SUS e tudo mais. Ela anotou lá. E foi lá. Ela mandou eu entrar na sala do pré-parto e ficou apertando assim minha barriga, apertando muito. E eu, tá doendo, moça. E aí ela pegou, apertou assim na minha coluna. Quando ela foi apertar na minha coluna, eu não aguentei. Falei, aí, moça, que tá doendo. Aí ela só apertou assim, mas eu falei, tá doendo demais. Aí ela falou, você perguntou se eu tinha alguma. Perguntou se eu tinha alguma alergia a algum medicamento. Eu falei, dipirona sódica. Aí ela falou, então você não vai tomar soro, porque só tem soro que contém dipirona. Eu falei, tá certo. Aí ela pegou e falou, a gente vai preparar ali um remédio pra você. Eu falei, tá bom. Enquanto isso, a outra lá, a enfermeira, isso era a pediatra, que tava falando isso comigo, que ia preparar outro remédio. E a enfermeira que tava lá falou que ia olhar minha pressão, os batimentos cardíacos do bebê e tudo mais. Eu falei, tá. E eu vi como tava meus batimentos. Só que pela veia aqui, pelo meu pulso. Aí ela mediu lá minha pressão, tava 11 por 8, ela falou que a pressão tava perfeita, meus batimentos aqui da veia tava normais, e olhou o coração do bebê e ele tava batendo normal. Até minha mãe, que tava lá do lado de fora, que ela não podia ficar na sala, escutou o coração do bebê lá de fora. Ela falou que tava tudo normal com o bebê, e que não era nada, desculpa essas motos, gente, e que não era nada na placenta, onde tava o bebê. Eu falei, tá bom, graças a Deus. Aí ela falou, mas você pode ter descolado algum músculo. Eu vou preparar o seu remédio, quando vim aqui a enfermeira dá, a gente conversa. Falei, tá bom. Quando ela falou, a gente conversa, eu já fiquei, tá bom, vamos conversar. A enfermeira falou pra me deitar de lado, que seria no bumbum. Só que seria aqui, bem aqui em cima mesmo, no músculo aqui de cima, que tá todo doído. A dor na coluna passou e a dor da barriga passou, mas a bunda tá toda adormecida. Eu falei, tá. Eu falei, moça, não é melhor no braço, não? Ela falou, no braço dói demais. E pela dor que você tá sentindo, não sei se você vai aguentar, não. Eu falei, então tá, aplica aí mesmo. Quando ela foi aplicar, eu cheguei, deu um pulo assim, ela fica calma pra não errar aqui o músculo. Eu falei, tá. E ela ficou lá aplicando e eu, ela já tá aplicando toda já. Já vou retirar. Ela retirou a agulha e colocou lá o algodão e colocou minha calcinha no lugar, em cima do algodão, e aquilo machucou bastante o álcool. Ardeu muito o álcool lá. O álcool lá do algodão. Aí, essa injeção era o remédio que a médica tinha preparado, a pediatra. E ela me passou um remédio aqui pra tomar. Deixa eu mostrar aqui. Ela me passou um remédio aqui, ó. Hospital Carvalho Beltrão, serviço de saúde, sei o que, não sei o que.
Ela me passou paracetamol de 750, não sei o que, não sei o que, pra tomar uma vez, quando sentir dor, e esperar um intervalo de 6 horas pra poder tomar outro comprimido. Não sei se é comprimido, se é em líquido, não sei. Sei que pra tomar depois de 6 horas. Falei, tá. Ela falou, vamos conversar aqui. Eu, tá bom. E minha mãe lá comigo e eu, baita nervosa, pensando que era alguma coisa assim, muito assim, grave, que eu tava perdendo líquido, alguma coisa, sei lá. Aí ela falou, foi um músculo seu que descolou. Só que não foi um músculo perto da placenta e nem nada. Aí ela falou, perguntou se eu tinha pegado peso, se eu tava agachando muito, levantando muito. Eu falei, não, tô fazendo as coisas normais de dentro de casa. Ela falou, quero que você fique de repouso absoluto. Não agacha pra pegar coisas do chão, não levanta, não faz muito esforço. Se for fazer uma caminhadazinha, não caminha muito, volta, descansa e bebe muito líquido, muito líquido, muito líquido. Que pode descolar a sua placenta, então você tem que ficar de repouso total. Falei, como assim? A sua placenta, se ela descolar igual o músculo que descolou perto da sua costela, não sei se é perto da costela, por aqui, onde eu tava a dor. Se ela falou, se sua placenta descolar, a gente pode dar remédio pra você, mas não garante que segure o seu bebê e pode haver um aborto espontâneo, que gera a causa do bebê. E eu, gera a causa da perda do bebê. Não, que gera a perda do bebê, isso aí. Aí eu falei, tá, ela falou, aí eu falei, mas não tá descolada a placenta nem nada com o bebê não. Ela falou, não, mas o músculo que descolou era próximo da placenta. Então, se descolar a placenta, você corre risco de perder o bebê. Falei, tá, aí ela, você tem que ficar de repouso absoluto, repouso extremo, extremo, extremo. Não varrer casa, não pegar em vassoura, não fazer praticamente nada. E tomar muito líquido, muito líquido. Falei, tá certo, vim pra casa com minha mãe. Quando eu cheguei aqui, minha mãe foi pra casa dela e eu fiquei na minha casa. E eu comecei a beber muito líquido, porque ela falou, bebi suco, bebi água. E ela falou, só suco natural da fruta, nada daqueles negócios industrializados. Comer o máximo de fruta que puder e beber muita água de coco. Eu falei, mas eu já bebo muita água de coco. Ela, você bebe mais e come só coisas naturais, não come muitas coisas industrializadas. Falei, tá. E cuida bem da sua alimentação. Falei, tá bom. Aí, desculpa, meu cabelo tá muito assanhado, né? Peraí. Aí eu cheguei em casa e contei pro meu marido e tal. E agora ele não deixa nem eu me levantar da cama sozinho, que ele vem aqui me levantar da cama. Aí eu comi quando eu cheguei, que tava com muita fome, que eu tinha comido de manhã. Só que de manhã eu tinha vomitado tudo, tudo, tudo que eu comi. Não almocei meu dia, fui pro hospital 2 horas. Aí cheguei em casa, eram o quê? Umas 5, 6 horas. E aí eu cheguei em casa, comi, bebi muita água e me deitei. Fui dormir, depois acordei, bebi mais água, fui no banheiro. Fui a noite inteira no banheiro. E aí a dor passou. Passou a dor do lado direito todo, que era na costela e aqui na barriga. Passou tudo. E ontem foi o dia que o bebê começou a mexer. Ele começou a mexer ontem e mexeu a noite inteira e não deixou eu dormir mexendo. Aí, é isso que eu tenho que contar pra vocês, que peço a ajuda de vocês em orações e na igreja que vocês frequentam, pra que não aconteça pior. E é isso, espero que vocês gostem do vídeo, deixe o like, compartilhe com os amigos e é isso. Um beijão, até a próxima.